Bom, hoje dia de hashtag TBT aqui numa casa sua e hoje tá em clima de homenagem. Homenagem para um ator humorista, o famoso Didi Antônio Renato Aragão. Sabe por quê? Porque amanhã, dia 13 de janeiro, vai ser aniversário dele. Pois é, para falar sobre a carreira, toda a história desse astro, é que a gente recebe hoje ela. Linda, maravilhosa, musa e glamurosa, Mari Meu Verdan. Deus do Boa céu! tarde! Acabaram os adjetivos. Então, esses adjetivos eu ia até falar que a gente tem muitos também para falar do Didi aqui, viu? Nossa, é tanta Verdade. coisa que ele é. O 1935 é o ano de nascimento dele. Você não 1935. errou na hora que você fez essa pesquisa, não? Você jura? 1935. Caraca! Ele vai E completar quantos anos, então? 87, amiga, mas hoje é dia 13, não é? Hoje é 13, Hoje é é. hoje o aniversário dele. Eita, que eu tô um dia atrasada, eu tô na cabeça que hoje é dia 12. Eu parei Não, aqui. Você hoje é o aniversariante. Errei. Hoje é aniversariante. Você falou, Ai. eu parei aqui, gente, mas será que. Eu errei. Mas. Errei, desculpa. Hoje é aniversário do dono desse quadro, Didi, o dono do tema de hoje. Tá Ai, bom, amiga. desculpa. Não, imagina. E vamos lá, né? A carteira de trabalho do Didi. Vamos Vamos lá puxar o no currículo vitae. currículo. Vamos lá, então. Tem até uma colinha aqui, porque olha, olha, Tati, olha, ele é ator, como você disse, comediante, diretor, produtor, humorista, escritor, roteirista, ele é apresentador também, cantor, advogado. Essa para mim foi novidade. Eu também não sabia que ele era formado em direito. Pois é, cineasta, empresário, redator, dublador e agora ele é blogueiro brasileiro. É, pois é, porque os dias de blogueiragem Pois chegam é. para todo mundo. Para todo mundo, inclusive pro Didi. Eu vou pedir para a produção colocar a primeira fotinha dele. Porque, olha, Didi tá presente na vida, eu acho que Nossa, na infância de toda a nossa crianças. geração. Então, isso que eu ia falar, de toda a nossa geração, ele Acho que está lá até de presente. gerações anteriores, né? Porque É, porque começou lá, não sei. quando a gente era criança, o Didi já fazia sucesso há Muito muitos anos. tempo. Turma dos Trapalhões já era trem antigo, né? Sim, muito antigo, Nós amiga. temos imagens para ilustrar o nosso Nosso querido. querido, nós temos. Então, ó, aí falei todo o currículo aí Essa dele, foto é né? atualizada. Ele Essa hoje foto. tá assim. Porque ele tá sumidinho, Ele né? tá. Não, na verdade, essa foto não é tão atualizada, não. Ele Não é tá um tão de hoje, pouquinho. não. É, ele tá um pouquinho mais velho, né? Mais de idade. Mas essa foto é uma das fotos que eu mais gosto dele, porque eu falo que o Didi é uma velha criança. Porque ele tem a cara de sapeca, né? Ele, só de olhar, ele tem uma cara de criança. Não importa se ele tiver 90, 100 anos, acredito que ele vai ter esse rostinho. Por conta dessa alma de criança que ele tem, espírito, né? Pois é. A Que mais? próxima fotinha, foto, a imagem número 2, que eu peguei essa antiga porque queria falar que ele foi formado na Universidade Federal do Ceará, né, em 1961. E o pai dele era escritor, a mãe dele professora, né? E o Didi, em 1955, ele foi segundo tenente de infantaria. Meu Deus, Pois que é. carreira, hein? Quem Quem que diria? fala, né, que ele foi segundo tenente. Lá em 1958, ele teve um acidente com um avião que caiu em Campina Grande e ele foi um dos sobreviventes, né? Acredito que lá, a hora que eu tava pesquisando, não fala muito detalhes, mas não sei se tiveram mortes, mas eu sei que teve ele e mais um amigo que sobreviveram aí nessa queda de avião. Que tragédia. Pois é, amiga. E aí, aos 24 anos, né, o Didi. É, ele se inscreveu num concurso de TV, né, para trabalhar na TV. Ele. Jovenzinho, eu lembro Jovem. dele assim. Sim, jovenzinho. É, ele se inscreveu, né, aos 24 anos para trabalhar num concurso de TV como realizador. Realizador, no caso, antigamente, amiga, era produtor, diretor, né, de um programa, produtor, diretor. E também redator. Então, Caraca. tudo aí no quesito realizador. Que
Isso só com 24 aninhos. Pois é, e aí o tempo foi passando e ele foi ganhando mais notoriedade. Foi ganhando muito mais, né? Foi crescendo dentro da televisão brasileira. Em 1960, ele deu início aos Trapalhões. Não era ainda essa fotinha maravilhosa que eu peguei, que era o último Trapalhões, mas ainda não era com esses artistas. Não era essa formação. Mas aí depois, passado alguns anos, veio Dedé, Zacarias e Mussum. E ficou aí até de 1960 a 1974, foi quando eles fizeram aí esse sucesso. E os Trapalhões, eles entraram pro Guinness Book, né? Em 1997, como humorístico brasileiro, programa humorístico brasileiro, que permaneceu por mais tempo na TV. Caraca, olha, ficou só mesmo. A responsa. Anos e anos. Anos e anos. O que mais você trouxe pra gente? A próxima imagem fala do Didi. Na verdade, família do Didi, né? Ele é casado hoje com a fotógrafa Lília Taranto e ele tem a filha Lívia, né? Nasceu em 1999. Além desse casamento, esse é o casamento atual, segundo o casamento do Didi. Mas ele já foi casado com a Marta Rangel, com quem teve o filho Paulo, Ricardo, o Renato e a Juliana. Então, família. São mais quatro filhos aí do primeiro casamento. Eu não sabia também dessa. Desse primeiro casamento. Não, é porque a Lívia, ela aparece em tudo, né? Uhum. Ela já até fez Malhação, já fez filmes com o pai dela. Então, ela aparece em tudo. Daí, a gente quase não vê os outros filhos dele. Verdade. Tá guardadinhos. A próxima imagem dele, eu quero falar dele em 1998, que estreou já é o que eu lembro. A Turma do Didi. Essa é a minha geração. É, sim. A nossa. Com o Jacaré, ali tá o Tatá também, o Daniel, o Marcelo Augusto, enfim. Esse elenco todo de A Turma do Didi. E olha, amiga, durou por muito tempo, viu? No dia 30 de junho de 2020, a Globo cancelou todos os programas do Didi e também o contrato com ele. Mas em 2020, tipo, há 2 anos atrás. Então, pois até é, dois recentinho. Anos atrás, ele estava lá na Rede Globo. Última imagem de homenagem, o que você trouxe? Olha, essa última imagem traz a verdadeira história do Didi. Na verdade, eu vou pedir para a produção colocar, na verdade, os filmes, né? Porque ele já fez muito sucesso. Programa, verdade. Filme e tudo mais. Eu separei 3 aqui de imagem. Eu, né? eu sou super fã, tem Sandy Júnior. O Noviço Rebelde tem Sandy Júnior, imagina. Mas o Didi faz parte de todo o filme aí. Tem o Casamento dos Trapalhões, que eu trouxe também pra vocês. Além de muitos outros, né? Didi quer ser criança. Didi quer ser criança, que foi um ícone. Eu lembro que o cinema ainda era aqui, onde é a tabacaria do Seu Zé. Na verdade, que já mudou também, né? A gente também. E a fila era gigantesca. É um filme de muito sucesso. E Didi completando hoje 87 anos. A gente sabe que não é todos os dias. E nem sempre a gente chega aos 87 anos, né, amiga? Eu acho que eu não chego nem aos 70. Ai, para de falar. Que conversa boba. Bom, é pra ser clima de celebração. Tá certo que o Didi nunca vai ver isso, mas parabéns pra você, Didi. Quem sabe? Nunca diga nunca. Nunca diga nunca, já diria Sérgio Marrone pra Maiara ou Maraísa? Maiara. Pra Maiara, foi? Amiga, adorei. Obrigada. Te espero segunda com Babados e Boatos pra falar da vida dos outros. Tô ansiosa já. Você fica de olho, porque fim de semana é quando as coisas acontecem. Não, você sabe, né? Cê falou sabe. Que é sexta-feira, o povo pronto, já o bicho pega. Beijo pra você. Pra você bom também. Bom fim de semana. Bom fim de semana pra Mari. Pra você aí de casa ainda não. Amanhã, sexta-feira, eu tô aqui e te espero, viu? Na sequência, Pulseira de Prata. Fica por aí. Beijo. Tchau.